Pessoal, queria agradecer a presença de cada um de vocês que vieram aqui nesse evento. Foi muito bom, uma presença grande de treinadores de todo o país. Eu espero que vocês tenham gostado do evento e no ano que vem estamos aqui de novo. Conto com a presença de vocês. Até o ano que vem.